Olá, sejam todos bem-vindos. Aqui vos fala Luiz Felipe, do canal de Tudo um Pouco. Hoje eu trago o Senhor Coisa de Batata, Veículos Malucos, da Aros. Como podem ver, aqui temos o Senhor Coisa de Batata, Veículos Malucos, ou Mesh Mobiles, como está escrito aqui. Feito pela Aspe, pela Play School. E aqui você pode fazer várias combinações com o Senhor Coisa de Batata. E eu vou tirar ele da caixa. Tá aqui. Muda de figura para veículo. E aqui temos o Senhor Coisa de Batata. E ele acompanha com um vê com uma batata menor, que é um cachorrinho, um cabeça de batata cachorrinho. E aqui temos o Senhor Coisa de Batata. Aqui temos a parte lateral. E aqui temos, eu já tinha trago esse aqui no canal, esse Senhor Coisa de Batata, o Senhor Coisa de Batata clássico. E aqui temos a parte de trás, são 28 peças. E aqui temos a outra parte lateral. E agora vamos para um box. E aqui temos o Senhor Coisa de Batata e alguns dos acessórios. Vem com rodas. E aqui são todos os acessórios que ele vem. E agora eu vou mostrar para vocês. Aqui temos o Senhor Coisa de Batata. Ele vem com algumas... Eu coloquei algumas peças aqui, porque eu já havia tentado trazer ele, só que não deu muito certo. Ele vem com óculos, os olhos da Senhora Coisa de Batata, um bigode que eu tinha tirado, porque eu acho que ele fica com um tom jovial, sem bigode. Aqui temos ele. E aqui temos o... A batatinha, que é o Senhor Cabeça de Batata Cachorro. Que também, aqui temos ele, que é um mini, uma mini batata. Se transforma em cachorro. Como podem ver. É menor que o Senhor Cabeça de Batata. Agora eu vou montar ele no o veículo maluco para vocês verem.
E aqui é que tu tava tendo um pouco de dificuldade para montar, que você precisava tirar essa parte daqui para encaixar esta aqui. Então você põe aqui. E aqui temos o vinil maluco, como podem ver. Foi um pouco difícil de montar. E você pode pôr aqui o cachorro que vem atrás. Aqui temos uma outra combinação que você pode montar o senhor preço de batata veículos malucos, mas veículos malucos. E esse foi o senhor preço de batata veículos malucos. Espero que tenham gostado. Se curtiu o vídeo, deixe o like, se inscreva no canal e não esqueça de ativar as notificações para não ficar por fora de nada do canal. Em breve, novos vídeos. Até mais.